Bom, o Cantinho da Tilápia está fazendo o maior sucesso no nosso programa. E hoje eu tinha que apresentar um lanche super diferente. Eu vou apresentar o pernil desfiado, que tá. Todo mundo já viu a cara dele. Vou virar aqui para o André. Olha só, para pegar certinho o queijo derretendo, a rúcula. Vou falar os ingredientes para você ter água na boca aí na sua casa. Olha só, é pernil, vinagrete, queijo prato e rúcula. Olha que delícia esse lanche de pernil que eu vou provar daqui a pouco. Lembrando que o Cantinho da Tilápia fica aberto de segunda a sábado. A partir das 6:30 da tarde você já pode estar vindo aqui com os seus amigos no Happy Hour. Trazer sua família também, porque aqui é um ambiente super familiar. Bom, todo mundo espera degustar, né? Porque é maravilhoso. As comidas são maravilhosas. Então eu vou degustar esse lanche de pernil desfiado que está aqui na minha frente. Olha só o lanche. Olha que delícia. Olha quanto recheio que tem nesse lanche. E hoje também tem uma surpresa pra você. Eu vou comer primeiro o lanche e depois eu vou falar da surpresa que tem. Ó. É muito bom esse lanche. Muito, muito, muito bom. Hoje eu quero mandar um abraço especial pro Maurício, aqui do Cantinho da Tilápia, que foi aniversário dele essa semana. Então, Maurício, um grande beijo pra você, muitas felicidades, muitos anos de vida. E agora, a Paty está chegando com a surpresa pra falar pra vocês que o Cantinho da Tilápia também tem sobremesa. Então, pra você que acha que vai ter que sair daqui pra outro lugar comer uma sobremesa, olha que lindo. Esse é o petit gâteau aqui do Cantinho da Tilápia. Vou mostrar pra vocês que é perfeito. Olha só. Eu amo petit gâteau. Amo, amo, amo. Olha que delícia. Com duas bolas de sorvete. Agora que está calor também. Porque petit gâteau não come só no inverno, né, gente? Ó. E aqui do meio. Olha o creme. Gente, é maravilhoso. Você vem pra aqui, pro Cantinho da Tilápia, come seu lanche, come a sua porção de tilápia, come a sobremesa, que é maravilhosa. Toma o seu chopinho, tem suco, tem refrigerante, tem tudo pra você. Vou passar o endereço, o telefone e espero vocês aqui no Cantinho da Tilápia. É Avenida Capitão Humberto Aldrovandi, número 705. E o telefone é 3432-7076. Você pode pedir na sua casa também, pelo Disque ou pelo Paparango. Digita na internet Paparango, que chega na sua casa facinho. É o Cantinho da Tilápia, que é a nossa dica para você.